Olá, galerinha dos quartos anos! Tudo certinho por aí? Bom, vamos para mais uma aula de matemática? Na última aula, a tia Di deixou um para casa para vocês. Vamos para a correção? O para casa era o seguinte, da página 192, exercício número 1. Você já aprendeu que é possível fazer duas leituras diferentes para alguns registros de hora. Por exemplo, 8 horas da noite ou 20 horas. 8 horas e 45 minutos ou 15 minutos para as 9 horas. Escreva outra leitura possível para estas horas. Então, né, galerinha? Depois do meio-dia, tia Adri já explicou, né? Depois do meio-dia, nós começamos a contar, né? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, que daí zerou, começa tudo de novo, certo? Então, olha lá. Na letrinha A tá assim, 5 horas da tarde ou... Então, né, depois do meio-dia eu vou contar, ó. Meio-dia 12, 13, 14, 15, 16, 17, ó, que é 5. Então, olha lá. 5 da tarde ou... 17 horas. Quem acertou, põe o certinho. Letra B, 7 horas da noite. Então, tá lá, né? Depois do meio-dia, nós vimos que 5 é 17, certo? 5, 17, então, ó. 18, 19. Então, ó, 7 horas da noite ou 19 horas, ok? Letra C, 16 horas ou. Então, né, galerinha? Depois do meio-dia, né? Que é 12 horas, 12, 13, 14, 15, 16. Então, olha lá, 16 horas ou 4 horas da tarde, certo? Letra D, 15 minutos para as 8 horas, ou seja, tá faltando 15 minutos aí, né? Para quê? Para as 8. E aí, como é que eu posso representar? 15 minutos para 8 horas, né? Tem que pensar um pouquinho antes aí. 7 horas e 45 minutos, certo? Ou 15 minutos para as 8 horas. Faltando 15 minutos aí para as 8 horas, ok? Muito bem, quem acertou, dá um certinho aí. Tia Adri também deixou o exercício 2 da página 193. Olha lá. Em cada item, assinale a alternativa correta. Rosa faz aniversário em um mês do ano que tem menos de 30 dias. Qual é esse mês? Então, a Tia Adri já explicou, né? Lá na nossa aulinha do calendário e na aulinha passada também. Tia Adri já falou um pouquinho aí desse mês. Qual é o mês? É letrinha A, março, B, fevereiro, C, dezembro ou D, maio? Resposta correta, letra B, fevereiro. Um ano pode ser dividido em meses, bimestres, trimestres e semestres. Assinale com um X a alternativa correta. Então, meses, vocês já sabem. Bimestre, a tia Adri já conversou. Bimestre quer dizer que é de 2 em 2 meses. Trimestres, de 3 em 3 meses. Semestre, de 6 em 6 meses. Ok? Então, olha lá. Letra A. Em um bimestre, há 4 meses? Não, né? Essa já está errada. Bimestre são 2 meses. Então, a primeira já está errada. A B. O mês de fevereiro está no primeiro bimestre do ano. Se é de 2 em 2 meses, o ano começa no mês de janeiro. Então, nós temos janeiro e fevereiro, certo? Então, olha lá. Fevereiro está no primeiro bimestre. Essa está correta. Vamos ver a C. Em um semestre, há 7 meses? Também está errada. Semestre são 6 meses. Letra D. O mês de maio está no quinto bimestre do ano, vamos ver? Olha lá, maio, né? Janeiro, fevereiro, primeiro bimestre. Março, abril, segundo bimestre. Maio, junho,
terceiro bimestre. Então, está errada a letra D também. Então, somente a letra B está correta, certo? Muito bem. Última questão aí. Um trimestre é formado por letra A, 6 meses, letra B, 5 meses, letra C, 4 meses, ou letra D, 3 meses. Isso é fácil, né? Bem molezinha essa, né? Letra D, 3 meses, ok? Acertaram? Espero que tenham acertado todas, hein? Quem não acertou, corrija as questões, ok? Coloca a resposta correta. Muito bem. Vamos seguindo a nossa aula? Bom, na aula passada, né, a tia Adri estava conversando com vocês sobre a unidade de medida de tempo. E nós vimos aí que o calendário, que as horas, né, fazem parte aí dessas unidades de medida de tempo. Conhecemos também os babilônios, né, os povos inteligentes daquela época, que segundo os pesquisadores, né, podem ter sido aí os primeiros a construírem aí suas moradias, suas construções próximos aos rios Tigres e Eufrates, lá na Mesopotâmia. Lembra disso? Bom, segundo esses babilônios aí também, né? Foram eles aí que conseguiram representar por meio das marcações que eles faziam, representar aí a contagem do tempo, certo? Muito bem. Vimos também, né, como é que eles representavam pelos dois símbolos lá, o cravo e a asna. O cravo representava a unidade e a asna representava a dezena, certo? Muito bem. Então a gente viu que os babilônios contribuíram muito, né? Teve muita contribuição. Eles também tinham lá 12 meses de 30 dias cada mês. Era o tempo dividido por dois períodos de 12 horas, ou seja, eles contavam de 2 em 2 horas, certo? Continuando então com esse nosso assunto aí sobre unidade e medida de tempo, na página 189 nós temos as divisões do tempo cronológico. Que é isso, Tia Adri? Vamos ver? Você sabia que há uma ciência que estuda a divisão do tempo e a sequência dos acontecimentos? Essa ciência se chama cronologia. Para organizar os acontecimentos, os estudiosos de cronologia criaram divisões no tempo utilizando diferentes unidades de medida. Essa divisão é conhecida como tempo cronológico. Lembre-se, no segundo ano, para fazer o livro de sua vida, você situou os acontecimentos do seu passado em um tempo cronológico. Ou seja, a gente costuma falar aí, né, da linha do tempo. Então, nós temos aí o exemplo, né? Olha, nascimento, que ano que nasceu? 2010, aí nessa linha representada. Em um ano, né? Lá em 2011, daí fez um aninho. 2012, 2 anos, 2013, 3 anos, e depois, né, 4 anos, 2014, e assim por diante. Ou seja, eu represento esse tempo cronológico, né, de ano em ano aí na minha linha do tempo, certo? Cada acontecimento aí num determinado ano. Nós vamos encontrar bastante linha do tempo lá em história. Lá a gente costuma ver bastante, né? Eles usam bastante aí para demarcar o tempo cronológico dos acontecimentos lá em história, tá? Mas aqui em matemática nós vamos ver um pouquinho também. Olha lá. Vamos observar uma linha do tempo para entendermos, por exemplo, como é feita a divisão do tempo usando séculos como unidade de medida. Então, galerinha, essa divisão do tempo cronológico vem trazer aqui para gente, né, os algarismos romanos, tá? Olha aí o que está escrito para gente, ó. Para a maioria dos povos do Ocidente, o nascimento de Jesus Cristo é a referência para a contagem dos séculos. Divide-se o tempo entre o que aconteceu antes
do nascimento de Cristo. Então, quando vocês encontrarem assim, ó, A pontinho C, significa antes de Cristo, ou seja, antes do nascimento de Cristo. E o que aconteceu depois, né? Que vai ser D pontinho C, ou seja, depois de Cristo, depois do nascimento de Jesus Cristo, tá? Então, olha lá. Na linha do tempo a seguir, cada traço vertical representa um século, ou seja, 100 anos. E cada 10 séculos formam um milênio. Então, nós já aprendemos século de 100 em 100 anos. Então, cada 10 séculos, um milênio. Então, aqui nós temos uma representação aqui na linha do tempo. Então, cada traço vertical, o que que é vertical? Esse aqui de pezinho, né? Cada tracinho aqui de pezinho, ele representa, então, um século. Quer dizer que passou 100 anos, belezinha? Muito bem. Então, olha aqui, ó, representado na linha do tempo, ó. Antes de Cristo, né? Ou seja, antes do nascimento de Cristo. Aqui, ó, o marco referencial, ou seja, onde vai iniciar aqui, certo? E depois de Cristo, depois que Jesus Cristo nasceu. Então, ó, antes de Cristo, século 1, século 2, século 3. E depois de Cristo. E aqui é onde vai iniciar tudo isso, certo? Olha lá, ano do nascimento de Jesus Cristo, é o marco inicial, quando ele nasceu aqui. Antes e depois, certo? Muito bem. Então, olha só. Observação: na linha do tempo, os séculos podem ser representados com algarismos indo-arábicos ou algarismos romanos. Ou seja, algarismos romanos, né? São esses daqui, de cima. E indo-arábicos, esses daqui de baixo, certo? Que nós utilizamos no nosso dia a dia. E os séculos nós costumamos ver bastante lá nas aulinhas de história, ok? E nós vamos aprender aqui em matemática também na próxima aula. Bom, galerinha, então agora a Tia Adri vai deixar um para casa para vocês, tá? Essa aulinha foi curtinha, foi mais para a gente conversar aí sobre a linha do tempo, sobre os algarismos romanos, que nós vamos trabalhar na próxima aula, certo? E como a gente viu hoje na aulinha, a linha do tempo, a Tia Adri vai deixar de para casa para vocês criarem a linha do tempo de sua vida, tá? Então aqui a Tia Adri deixou um exemplo, não precisa ser igual da Tia Adri. Você pode escolher aí datas importantes, datas marcantes para você registrar aí na sua linha do tempo, tá? Tia Adri colocou aqui, ó, o nascimento, que ano que nasceu? É uma outra ideia, né? Primeiro dente, quando? Que ano que nasceu meu primeiro dentinho? Eu tinha meses, eu tinha anos, né? É, primeiro passo. Eu tinha meses quando eu dei o primeiro passo? Hoje eu tinha mais de um aninho. Primeiro dia na escola, com quantos anos eu entrei na escola? Que ano que eu entrei na escola? Com 10 anos. Que ano eu vou fazer 10 anos? Tá? Então, esse aqui é um exemplo. Você cria a sua. Show! Para casa para vocês. Deixa eu ir ficando por aqui. Aquele meu beijinho e até a nossa próxima aula.